Vamos de torneio agora, gente. Vitórias impressionantes. Torneio Guerras Terrestres. Vou meter a Cosca. Ah, tem mapa que eu não baixei. Como assim, gente? Nossa, tem um monte de mapa que eu não baixei. Tem que baixar esse pô depois. Bora! Torneio. Vou tomar os pontos ali, A e B, eu dei o E e ficar por ali. Preciso matar geral, matar geral. Contact with enemy. Sniper. Contact. Target down. Hog it down. We captured Charlie. Sniper eliminated. Cara. Let's go. Let's go. Dog gets his sight. Losing Charlie. We're capturing A. Targets in sight! Swarm activated. Destroy the enemy's care package. Enemy XS-1 Goliath incoming. Enemy XS-1 Goliath is landing. Friendly napalm deployed. XS-1 Goliath is ready. Sentry gun deployed. Caraca, duas costas. Let's go, let's go! Contact with enemy! Tango down! Get down, sniper! Predator missile inbound. Destroy enemy's XS-1 Goliath. UAV online. Hunter killer drone deployed. Tango down. We
Matei duas vezes o cara no tanque. Let's go, let's go! Sentry gun deployed. Oh, o cara meteu a carinha no tanque. Carinha. Enemy down! Fora aí tudo. Losing C. Let's go, let's go! Friendly hunter killer drone deployed. Hunter killer has been destroyed. Capturing mega point. Sniper! Enemy taking B. We lost Charlie. We've captured the mega point. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Enemy XS1 Goliath incoming. Enemy XS1 Goliath is landing. Stealth chopper inbound. UAV online. We're capturing C. Enemy SAM detected. Our UAV has been destroyed. We captured C. Losing Charlie. Friendly Predator missile inbound. Destroying enemy's counter UAV. Tá escondendo na parede. XS1 Goliath. Let's go. Losing C. Stealth chopper has been destroyed. Tava pra escondendo na parede. Cara, é muito tiroteio. Target's inside. O cara ficou andando pro lado sozinho. Let's go, let's go! Hunter killer drone deployed. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Enemy SAM detected. Objective almost complete. Keep it up. Vitória! Fica só de sniper, gente. Só snipando a galera. Vitória bonita, bonita, gostosa. Vitória bonita, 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 bonita. Mission accomplished. Good work. Ganhei 9? Entendi. Ah, oh, cara, ganhei 9. Diferente agora. Skin de guerra é diferente. Ganhei 9 marcos. Não ganhei por vitória, alguma coisa. Ganhava um ponto por vitória. Daí em 4 vitórias, tu juntava 4 pontos, chegava numa caixa. Chulep, chulep. Contact with enemy. Não, não, a partida nem começou. Enemy in sight. Vai começar agora. Entrou numa partida de andamento, como assim? Tá. Eu tava a fim de jogar o Sekiro também, mas o Sekiro eu falei que eu me estressar pra caralho. Capture the objectives. O Sekiro ele é. Lá. We're capturing Echo. Enemy taking Alpha. We captured Echo. Enemy has Alpha. Enemy taking Bravo. Enemy we're contact. Capturing D. Sniper! Enemy has Bravo.
taking Charlie. Caralho, tá escondido na parede. Enemy down! Let's go, let's go! Get down, sniper! Enemy has Charlie. We're capturing C. Lost the lead. Enemy down! UAV online. What's up, team? Enemy UAV spotted. Let's go, let's go! Ah, mas essa arma não tinha mais dano contra. Ué, acho que tinha. Enemy Sam detected. Caralho, me tirou até lá. Let's go! Enemy in sight! Headshot! Careful. Enemy swarm activated. Heads up. Enemy UAV spotted. Enemy taking Delta. Hunter killer drone deployed. Enemy napalm has been deployed. Be careful. Not arma de long distance. Let's go. Friendly hunter killer drone deployed. Let's go. Let's go. Contact with enemy. We lost D. Enemy contact. We're capturing C. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Vou ter que trocar de lado. Let's go, let's go. Matei ela, hein? Tô perdendo feio. Cara, os caras estão tomando tudo e. Não invade. Enemy is taking the mega point. Enemy taking echo. Hunter killer drone. Enemy has taken the mega point. Hostile predator missile down. Heads up, enemy UAV spotted. Tango down. I'm hurt. Sniper. Let's go. Let's go. Enemy down. Let's go, let's go! Hostiles jamming our radar. Enemy SAM detected. Get down, sniper! We're capturing C. Guys, tentando segurar, mano. All objectives. Ultra airstrike has been activated. We lost E. Enemy UAV spotted. We're being dominated. Take those positions. Hostile hunter killer drone inbound. Friendly hunter killer drone deployed.
Perdemos, mas. Cara, mas também o time tá louco. Tem que fazer o máximo que demora. O time não vai pra trás, não vai nem pra cima dos caras. Daí é difícil a gente conseguir ganhar. Né? Os caras começaram a tomar tudo e não foi pra cima. Mission failed. We'll get him next time. Mais uma. Mais um torneiozinho. Torneiozinho. Adoro. Essa dorinha é muito linda. Mas é muito oriçada. Tinha qualquer razão. E acaba pedindo perdão. Kirito, Easy Play, Prime X, Opti. Capture the objectives. Enemy taking Echo. We're capturing A. Enemy has Echo. We captured Alpha. Enemy taking C. Enemy taking D. We're capturing B. We're capturing C. Contact with enemy. Enemy has D. Caralho, eu atirei. Eu atirei. Enemy has C. Caralho, é foda. O cara ali. UAV online. Não, C. Mirando. We're capturing C. Friendly Hunter Killer drone deployed. Captured C. Já tirou um míssil e atirou um míssil. Sniper eliminated. Tango down. Hunter killer drone deployed. I'm hurt. Heads up. Enemy UAV spotted. Destroyed enemy's UAV. UAV online. Tango down. Trenching mag, cover me. Que negócio de street tank, sabe? Que time. Caralho, é muito pequenininho. Hostile sentry gun in your AO. Eu já perdi o. Let's go. Meu lado. Tô atirando o cara lá e o cara do meu lado. We lost the sea. Enemy sentry gun has been destroyed. Be careful. Enemy swarm activated. Destroy enemy's hunter killer. Enemy napalm has been deployed. Be careful. Thank you.
Changing map! Sniper! Let's go, let's go! Lá em cima não dá pra ir dar? We're capturing C. Be advised, hostile sentry gun spotted. I'm in contact with enemy. Hostile stealth chopper inbound. Sem dinâmico. Enemy airstrike incoming. Careful. UAV online. Eu vou sair pegar lá o C. Tô morrendo do dano. Let's go, let's go! Get down, sniper! Sniper! Só tá na parede. Let's go, let's go! Get down, sniper! Enemy has taken the mega point. Contact with enemy! Sniper! Ah, time, vai lá, avança. Ataca, time. Avança, time! Taking mag, cover me! Quero saber aqui. Let's go, let's go! Get down, sniper! Peguei o cara ainda. Let's go, let's go! UAV online. Enemy contact! Capturing mega point. Contact with enemy! Caralho, onde eu tava na descida, gente? Let's go, let's go! We're capturing Delta. Até de onde eu não tô. Let's go, let's go. Friendly hunter killer drone deployed. Enemy in sight. Enemy sound detected. Careful. Enemy swarm activated. Cara, tô mandando tiro até de onde eu não tô vendo. Os tiros tão vindo. Acabando comigo. Quatro caixas? Deixa eu ver o que vem aqui. São as caixas de torneio. Eu tô com uns caixas tudo diferentes do torneio. Tem um azul. Uma caixa de torneio. Essas armas. Aqui também. Tem umas armas diferentes. Ah, é uma camuflagem diferente pra essas. Então. Nesse novo veio o que é?
pegar 100 desse? Caralho, gente, é louco. Isso é legal. É isso aí, gente. Muito obrigado.